Ele apareceu calmo, gentil, com um sorriso leve e palavras que pareciam afeto. E eu, que já vinha cansada de me sentir invisível, me entreguei, sem saber o preço. No começo era tudo bonito. As mensagens vinham cedo, os áudios longos, as piadas bobas no meio da tarde. Ele dizia que nunca tinha conhecido alguém como eu. E eu acreditava, porque fazia tempo que ninguém me dizia nada com tanto cuidado. A gente se encontrava quase todo dia. E mesmo quando não se via, ele dava um jeito de estar ali. Comentava minhas fotos, fazia questão de saber como foi meu dia. Eu sorria sem perceber. Sentia aquele calor no peito, como se, enfim, alguém tivesse me escolhido. Lembro de uma noite específica. A gente estava deitado no sofá, a TV ligada num filme qualquer. Ele olhou para mim e disse: "Você é paz." E eu chorei. Baixinho, porque fazia tempo que alguém não me via assim, como paz. Mas o que eu não percebi é que eu comecei a querer ser essa paz o tempo todo, mesmo quando eu estava exausta, mesmo quando ele começava a se afastar, a silenciar, a se irritar com coisas pequenas. Eu achava que era culpa minha. Se ele mudava o tom, eu mudava o meu. Se ele sumia por horas, eu fingia que estava tudo bem. Se ele me ignorava, eu me fazia presente ainda mais. Comecei a cancelar compromissos, a dizer não para amigas para dizer sim para ele. A sorrir quando tudo o que eu queria era perguntar por que ele tinha mudado tanto. Mas eu não perguntava, porque toda vez que eu questionava algo, ele virava o jogo. Dizia que eu estava exagerando, que eu era sensível demais, que eu criava coisa na cabeça. E eu comecei a acreditar. Teve um dia que eu passei horas preparando um jantar. Comprei as coisas que ele gostava, coloquei uma roupa que ele já tinha elogiado. Ele chegou, sentou, comeu em silêncio. Nem reparou. Nem um obrigado. Nem um sorriso. E eu ainda achei que talvez fosse eu que estivesse esperando demais. É estranho quando o amor vira silêncio. Não aquele silêncio bom de quem se entende sem falar, mas o silêncio que pesa, que grita por dentro, que machuca devagar. E mesmo assim você fica, porque lembra do começo, porque espera que volte a ser como era. Se você já se sentiu assim, presa num relacionamento onde tudo parecia perfeito, mas você foi desaparecendo em nome de um amor que já não olhava pra você. Curte esse vídeo. Não porque ele vai mudar tudo, mas porque talvez alguém também precise saber que não está sozinha. Eu não percebi o quanto estava me apagando, porque eu me doava inteira. E ele ficava com os pedaços que lhe serviam. Ele dizia que me amava, mas o amor dele não tinha abraço, nem escuta, nem presença. Era estranho, porque as palavras continuavam, mas os olhos já não brilhavam. E os gestos vinham com esforço, como se amar fosse um fardo pesado demais para ele. Eu comecei a me medir. Cada frase, cada gesto, cada roupa. Como se minha existência pudesse incomodar. Como se ser eu, do jeito que eu era, fosse demais. O dia em que eu entendi que algo estava errado foi pequeno. Nada de gritos, brigas, cenas. Foi só ele dizendo que estava cansado e virando pro lado, enquanto eu chorava em silêncio no escuro. E mesmo assim, eu continuei ali. Como se minha dor fosse pequena demais para justificar uma saída. Como se eu precisasse de permissão para ir embora. Eu lembro de uma manhã. A gente tomando café, em silêncio. Eu queria dizer tanta coisa, mas não disse. Porque ele mexia no celular e só dizia "aham" sem me olhar. E eu aprendi que naquele relacionamento, minhas palavras não tinham espaço. Passei a escrever em cadernos escondidos, pequenos desabafos sem destinatário. Rabiscos de uma mulher que não gritava, mas sentia tudo. Um dia, li um desses textos em voz alta, sozinha, e percebi que minha voz ainda existia. Mas com ele, ela era sempre sussurrada, cortada, censurada pela culpa. A dor que mais machuca é a que não se pode contar. A que parece pequena demais para os outros, mas que te come por dentro, dia após dia. Se você já engoliu o choro só para evitar uma discussão, ou sorriu com vontade de fugir, comenta aqui com a palavra invisível. Talvez a gente não esteja tão sozinha quanto parece. Teve uma vez que ele disse: "Você mudou." E eu quis gritar: "Sim, mudei. Porque amar você me desfez." Mas fiquei quieta. Como sempre, eu me olhava no espelho e não sabia mais quem era. Meus olhos estavam opacos, meus ombros caídos, minhas mãos frias. Mas por fora tudo seguia. Como se estivesse bem. Não estava. Sabe aquele momento em que o corpo continua, mas a alma já foi embora? Eu vivi esse dia. E ainda assim fiz o jantar.
Ri das piadas dele. E disse que estava tudo bem. Eu dizia tá tudo bem, como quem pede desculpa por existir. Se você chegou até aqui, curte esse vídeo. Não porque vai mudar alguma coisa, mas porque talvez seja só isso que a gente precisa agora. Ser ouvida. Nem que seja por um vídeo na madrugada. Eu comecei a perceber que ele não me escutava mais. Mas o pior foi perceber que eu também tinha parado de me escutar.